A 29 de julho, todos os caminhos vão dar à grande festa do Show na Lagoa. Animação, convívio e música com David Carreira. Bilhetes nas sedes do PSD com autocarros a sair de todas as freguesias. Traz os amigos e junta-te à maior festa do ano. Miúda, não dá, não dá, ficamos por aqui. Tô na tua mente, eu vou sair.